Esta é uma obra que os agricultores e muitos outros almejaram, sonharam há mais de 30 anos. Este não é só o maior projeto alguma vez feito, o maior investimento alguma vez feito no Concelho de Óbidos, mas porventura, Sr. Ministro, o investimento que maior reprodução do ponto de vista de cada euro que se investe no PIB regional e no PIB nacional. Com esta infraestrutura, com o regadio, naturalmente que temos a possibilidade de ascender às 30, 40 toneladas por hectare. Isto significa aumento de rendimento dos agricultores. São cerca de 27 milhões de euros. Trata-se de beneficiar uma área de quase 1.300 hectares. E, portanto, aproveitar este recurso fantástico que temos, que é o solo e que é a água, juntando àquilo que é o mais importante de todos, que são as pessoas e são os agricultores. E a agricultura hoje assume-se como um setor que cresce a um ritmo que é o dobro do ritmo do resto da economia, e queremos que assim prossiga. E uma das razões para que isso aconteça é criar todas as condições para que a agricultura seja competitiva. Quando nós temos a certeza e quando nós achamos que uma causa é justa, que devemos lutar por elas. E foi isso que nos fez lutar. E agradecia que daqui para a frente toda a gente, pá, eu sei que toda a gente quer, isto é um bem, não iria dizer só agrícola, é ecológico, meus senhores. É turismo.